Beleza, mano? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí de Black Ops 3. Hoje a gente vai estar jogando de 12 aqui no bagulho do Duketown. Eita, você já fez um double kill muito lindo aqui. Vamos que vamos. Eu não tava conseguindo gravar o começo da partida porque bugou, mas agora vamos que a gente consegue, mano. Já tá subindo um cara aqui, ó. Pra deixar o... Ah, mano, eu não campera desse jeito não, meu filho. Só é lixo, coisa de noob. Olha, tem muita camperagem. Olha isso, mano. Tá foda no que tá hoje. Mas vamos que vamos, galera. Vamos tentar pegar um score bem daorinha aqui nessa partida muito louca. E todo mundo tá camperando essa merda. Ó o camper aqui. Tomou. Vamos que vamos, mano. Nossa 12 aqui a gente tá estralando. É só nego não camperar, velho, que a gente consegue. Aqui, ó. Tem um cara aqui, ó. Ó. Cadê? Caralho, o maluco não morre, mano. Tomara que não tenha estourado o áudio. Foi mal aí, galera. Mas vamos que vamos, mano. Como assim, velho? O cara spawnou nas minhas costas, mano. De novo, meu Deus do céu. Tá complicado do que tá hoje. Hoje do que tá, está muito complicated. Mas vamos que vamos, galera. Ai, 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 ai. Muito pau de choque, mano. Esse cara campera pra cacete. Não dá pra jogar desse jeito. Olha o menininho aqui, ó. Toma. Vai ficar maroto. Aí fica complicado, velho. Aí fica complicado. Eu tenho pistolinha, esqueci que eu tenho pistola. Então dá pra me matar de longe. Que eu crio as classes e nem vejo. Minha mira tá uma merda, velho. Minha mira tá uma merda. Minha mira está uma merda. Ó, subiu o cara aqui provavelmente pra camperar. Não. Então vamos que vamos. Cadê os caras? Cadê os caras? Transmitiria o camper. Aqui, ó. Ah, mano, meu Deus do céu, velho. Não tem como jogar desse jeito. Hoje Black Ops 3 pra mim tá complicado. É a primeira partida do dia. Mas vamos que vamos, galera. Ó o cara aqui, ó. Toma. Vai ficar maroto. Vamos, que a 12 já tá estralando, mano. Eita, cuzão. Aqui nós pega a pistola. Filha da puta tacou fogo em mim. Filha da puta tacou fogo em mim. Tem... Mano, o cara campera com tudo, maluco. É pau de choque. É colmeia. É mina. Meu Deus do céu, mano. É camperagem ao extremo. Nossa, o teammate quase me fudeu ali, velho. Toma. Pra ficar maroto. Isso aqui foi só pra você ficar maroto, rapaz. Demônio. Vai camperar na casa do caralho. Caralho, tava todo mundo campeão dessa merda, velho. Vamos pegar nossa máquina de guerra aqui pra gente deixar o oco. Cadê os caras? Provavelmente vai ter um cara ali ou não. Eu acho que não. Toma na cara. Eita, cuzão. É muita porrada de bomba. É muita porrada de bomba, mano. Tá todo mundo se comendo. Ó o cara aqui. Opa, opa, opa. Aqui, ó. Meu Deus do céu, velho. Esse Ainz aí tá só jogando de Gravity Spikes. E a partida já tá acabando. O DXCV vem em mim. Ele passou pelo cara e não explodiu, mano. Meu Deus do céu, velho. Vou falar nada desse DXCV. Mas vamos que vamos, galera. E toma no oco aí, rapá. Cara, você também vai tomar. Você também vai tomar, cara. Você também. Vai matar ninguém não aqui, rapá. Opa. Opa. Opa! Vem que vem, galera. Então, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like maroto aí, que ajuda bastante a divulgação do canal. Não esqueça de se inscrever aí pra não tá perdendo nenhum vídeo. Então, vou ficando por aqui. Um salve pra todo mundo aí. E até o próximo vídeo, mano. Um abraço.